Então, aqui eu vim mostrar uma coisa pra vocês, olha só. Aqui eu tenho três correntinhas, tá? Aqui eu tenho só dois pontos, não tem problema nenhum. Eu venho aqui no ponto baixo onde eu iniciei, faço um ponto baixíssimo, aqui. Venho aqui no próximo ponto, faço um ponto baixíssimo, venho aqui no espaço e faço aqui o ponto baixíssimo, três correntinhas. E aqui eu posso começar a fazer, tá, a terceira carreira, ok? Então, lembrando, eu vou continuar fazendo desta carreira da terceira em diante até chegar aqui a carreira do ponto alto. Chegando na carreira do ponto alto, eu volto novamente mostrando essa segunda carreira, ok? Então, aqui eu fiz até a carreira do ponto alto, tá? Então, agora eu vou precisar de três marcadores, tá? E eu vou fazer assim, ó. Eu vou dobrar aqui no meio, tá? Mais ou menos, não precisa ser aquela coisa assim, né? Mais ou menos, tá bom? Assim, ó. Vou colocar um bem aqui nessa dobra, ok? Aqui. O outro eu vou colocar bem aqui, mais ou menos no meio desse lado aqui. E o outro bem aqui, mais ou menos, né, na metade da outra parte, tá? E eu vou explicar para vocês o que eu vou fazer aqui. Então agora a gente vai fazer a segunda carreira novamente, tá? E essa segunda carreira vai ser a última que eu vou fazer aqui, né? E vai ser assim. Então, primeiramente eu faço uma correntinha aqui mesmo, nesse mesmo lugar, vou fazer um ponto baixo. Eu vou vir aqui no seguinte e faço um ponto baixo. Faço uma, duas, três, quatro. Oh, desculpa, é três correntinhas, tá? Vou pular um, dois, três. Aqui na quarta, eu faço novamente. Só que eu preciso diminuir, né? Quatro pontos, tá? Então, eu vou fazer assim, ó. Eu pego a laçadinha lá atrás e deixo aqui na agulha. Eu vou vir aqui no seguinte, tá? E puxo uma laçadinha, ficando assim com três. Eu venho e arremato, tá? Eu vou vir aqui no ponto seguinte e faço um ponto baixo, ok? Agora eu vou seguir fazendo três correntinhas. Pulo um, dois, três aqui no quarto, eu faço um ponto baixo. Aqui no seguinte, faço um ponto baixo. Um, dois, três correntinhas, vou pular um, dois, três aqui no seguinte, um ponto baixo. No seguinte, um ponto baixo. Eu vou seguir fazendo dessa forma até chegar aqui no marcador. Quando chegar aqui no marcador, eu venho mostrar mais uma vez para vocês, ok? Então, aqui eu cheguei no marcador. Aqui eu só tiro aqui, ok? Então, agora eu vou fazer a mesma coisa que eu fiz ali no começo, tá? Eu faço aqui as três correntinhas, vou pular um, dois, três aqui no quarto, eu puxo aqui uma laçadinha, tá? Eu venho aqui no ponto seguinte, puxo uma laçadinha, ficando assim com três. Dou uma laçada e arremato. Venho aqui no seguinte e faço um ponto baixo normal, ok? Aí eu consigo fazendo uma, duas, três correntinhas, pulo um, dois, três aqui no quarto, um ponto baixo no seguinte, um ponto baixo, ok? Vou seguir fazendo. Então, toda vez que eu chegar aqui no marcador, eu vou fazer essa diminuição aqui, tá? Então, também uma coisa que eu queria explicar é o seguinte: aqui, logo no comecinho, eu fiz as três correntinhas e no seguinte, no quarto ponto, fiz um ponto baixo e depois eu fiz mais outro ponto baixo no mesmo lugar, tá? Aqui no seguinte, depois que eu fiz aqui nessa parte, então nessa segunda carreira aqui, tá? Então, o que que eu fiz? Eu fiz intercalado, ok? Então, eu fiz aqui, ó.
dois pontos baixos, tá vendo? Um em cada ponto, três correntinhas, pulei três no quarto, eu fiz dois pontos baixos no mesmo lugar. Então, nessa carreira aqui, ele vai ser assim, ó. Um ponto baixo, no seguinte, um ponto baixo, três correntinhas, pulo três no quarto, um ponto baixo, no seguinte, um ponto baixo. E eu vou seguir fazendo assim, ó, até o final, tá? Só que eu tenho que fazer essa diminuição aqui de 4 pontos, porque senão na próxima carreira ele não vai bater, vai dar errado, tá? Então eu preciso diminuir 4 pontos. Então aqui é o seguinte, eu fiz aqui, ó, um, dois e três. Quando eu chegar aqui, tá? É, antes da carreira do ponto alto e começar novamente a primeira carreira e tal, né? Eu vou colocar o marcador e fazer a separação, tá? Então eu vou mostrar aqui para vocês como eu fiz a separação, ok? A separação foi assim. É que eu coloquei aqui para experimentar, né? E ficou bom. Então aqui, olha só. Eu tiro aqui, põe aqui, tá? Então eu comecei a contar aqui, ó, bem daqui. Então aqui vai ser, né, onde eu vou colocar o marcador, tá? Ele vai ficar aqui, ó, entre um leque e outro, tá? Bem aqui assim, ok? Aí eu vou contar aqui, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, tá? Então aqui vai ser a manga. 9 motivos, ok? 9 motivos para outra manga. E agora eu vou contar aqui, ó, do marcador branco até o marcador verde, tá? Então aqui, ó, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. 10 para frente, 10 para as costas, ok? Então essa é vai ser a separação. Então agora a gente vai continuar fazendo, né, a carreira do ponto alto, tá? Então aqui é só continuar fazendo uma carreira de ponto alto. Então aqui é o seguinte, eu tiro o marcador. Aqui não tem problema, né? Porque é bem um começo mesmo, tá bom? Então aqui pode ficar sem marcador, que não tem problema, tá? Então aqui é só continuar. Faço aqui uma, duas, três correntinhas e faço normalmente a carreira do ponto alto, ok? Então, quando chegar ali no marcador, eu venho mostrar para vocês, ok? Bom, antes de eu terminar aqui a carreira, aqui ó, nesse pedacinho para explicar para vocês, eu vou explicar aqui, tá? Olha só, quando a gente começou, eu comecei aqui. Então, aqui entre uma bolinha e outra, eu tenho as três correntinhas, tá? E aqui eu não preciso marcar, por quê? Porque na hora que eu terminar, eu sei que vai ser aqui o pontinho que eu vou emendar, e aqui vai ser a minha manga, tá? Assim, dessa forma, tá? Vai ser a minha manguinha. Então, aqui tudo bem, né? Não preciso ficar marcando, tá? Então, aqui é o seguinte. Reparem que aqui eu marquei onde começa, né, esse leque, tá? Daqui desse ponto alto é onde começa um leque, ok? E fui indo até chegar aqui no, na próxima marcação, tá? Então aqui que eu vou fazer? Eu não posso terminar aqui no mesmo ponto, tá? Eu tenho que fazer aqui nesse espaço grande, que é o espaço onde fica, né, a marcação aqui é de um leque para o outro, tá? Então eu faço aqui um ponto alto, aqui no seguinte eu faço um ponto alto. Então é nesse ponto alto que eu acabei de fazer que eu vou marcar. Aqui assim, tá? Eu marco ele aqui. Peraí, enroscou aqui, pronto.
tá? E aí eu continuo fazendo um ponto alto para cada ponto até chegar na outra marcação, tá? Então olha só, eu vou explicar mais uma vez aqui para vocês. Esse eu comecei no leque e vou indo, tá? Chegando aqui na marcação, eu parei onde tem aqui a separação, né? Esse espaço maior que fica entre um leque e outro, tá? Aí eu vou seguir fazendo o ponto alto, um para cada ponto. Quando chegar aqui na próxima marcação, eu vou parar nesse último ponto alto. Aí eu vou tirar o meu marcador daqui e vou marcar ele. Aí eu sigo fazendo um ponto alto aqui nesse espaço maior e mais um ponto alto e vou indo fazendo um pontinho para cada. Deu para entender? Tá? É porque assim, o desenho, né? Logicamente que a gente vai contar os espaços também, né? Então, eu não posso, por exemplo, aqui eu fiz no espaço maior. Chegou aqui na outra marcação e fazer aqui no espaço maior. Não dá certo, tá? Então, eu tenho que marcar um ponto antes. Esse, no caso, esse, tá? E aqui eu marquei um depois. Porque olha só, aqui eu comecei no leque e vou terminar no espaço. Esse eu comecei no espaço, vou terminar aqui no leque. E assim por diante. E por que eu não fiz, né, primeiro a carreira do ponto alto para depois marcar? Porque se eu fosse fazer isso, eu teria que contar pontinho por pontinho, né? Ficaria muito difícil. E eu fazendo dessa forma, fica mais fácil, porque eu vou fazendo ponto alto, depois eu marco, tá? Aí eu sei qual o ponto que eu devo marcar. Aí eu já deixo marcadinho. Vai poupar bastante tempo, ao invés de ficar contando pontinho por pontinho. E às vezes pode dar errado, porque você fala, e agora, onde eu vou, né, marcar? Qual que vai, quantos desenhos que vai ficar para manga? Quanto será que vai ficar? Então aí você fica meio assim, né? Então fica mais fácil eu fazer dessa forma. Ok? Deu para entender? Então, agora que eu terminei a carreira, tá? De ponto alto, ok? Então, agora, o que que eu vou fazer? Antes de tirar o marcador, eu pego o pontinho aqui, tá? Porque assim eu não perco ponto, ok? Então, aqui eu puxo um ponto baixíssimo, tá? E pronto. Agora eu posso tirar aqui, sem problemas nenhum. Ok? Então agora a gente vai começar a fazer aqui. Eu vou fazer primeiro a manguinha, ok? Então aqui mesmo, nesse mesmo lugar, eu faço uma correntinha, tá? Então olha só. Eu vou pegar aqui no mesmo lugar, tá? Onde tem essas correntinhas, tá vendo? É bem aqui onde eu comecei, né? Então eu vou pegar aqui no mesmo lugar. Ok? E puxo uma laçadinha. Eu vou no ponto seguinte e puxo uma laçadinha. Dou uma laçada e arremato. Então, eu tô fazendo uma diminuição aqui. Ok? Aí, eu vou no ponto seguinte e faço aqui um ponto baixo. Tá? Tô vendo se eu tô pegando certinho aqui. Ok? Então agora eu sigo fazendo uma, duas, três correntinhas. Aí eu pulo um, dois, três. Aqui no quarto eu vou fazer novamente a mesma coisa. Eu vou seguir fazendo essa carreira dessa mesma forma que eu tô passando para vocês, tá? Então aqui eu puxo uma laçadinha. Aqui no seguinte eu puxo uma laçadinha e arremato, fazendo uma diminuição. Eu venho aqui no ponto seguinte, faço um ponto baixo. E faço uma, duas, três correntinhas. Um, dois, três. E aqui eu vou repetir mais uma vez. Ok? Olha só. É só assim, dessa forma. Um, dois, três. E faço a diminuição. Um, dois, três. Aqui no quarto, puxo um. No seguinte, puxo um. E arremato. E aqui no seguinte,
faço um ponto baixo, um, dois, três, faço novamente, um, dois, três, aqui no quarto, puxo uma laçadinha, aqui no seguinte, puxo uma laçadinha e arremato, aqui no seguinte, um ponto baixo, ok? Então é assim que eu vou seguir fazendo a carreira toda. Aqui eu estou fazendo diminuição, tá? Porque se eu não fizer a diminuição, aqui a manga vai ficar bem larga, tá? Então ele vai dar defeito. Então por isso mesmo que eu tenho que fazer diminuições aqui, ok? Então chegando aqui no final, olha só, uma, duas, três correntinhas, tá? Então eu vou pular um, dois, três. Então aqui onde eu iniciei, tá? Bem aqui no ponto baixo, eu fecho com um ponto baixíssimo, tá? Vou caminhar aqui no seguinte com um ponto baixíssimo. Aqui no espaço, um ponto baixíssimo. Faço uma, duas, três correntinhas e aqui eu começo a fazer, tá? A carreira normalmente. Faço três pontos altos, uma, duas, três. Vem aqui no espaço, um ponto baixo, uma, duas, três correntinhas. Aqui no mesmo lugar, um ponto baixo, uma, duas, três. E aqui no próximo espaço, novamente eu faço aqui meus três pontos altos. Então essa carreira é normal e as demais também vai ser igualzinho que a gente, né, fez aqui, ok? Igualzinho, não tem segredo nenhum, tá? Vou seguir fazendo, olha só, normalmente aqui. Então aqui eu fiz, né, as diminuições do jeito que eu passei para vocês. Fiz aqui apenas um motivo e fiz o acabamento, tá? Então, eu posso fazer quantas eu quiser, mas aí eu vou passar para vocês a parte do corpo. Depois eu volto a falar aqui sobre a manga, se você quiser mais comprida, ok? E se você quiser fazer manga fly, flare, sei lá, tá? Aí eu ensino para vocês como fazer, tá bom? Então, primeiramente, vocês fazem aqui, para aqui, ok? Aí a gente vai fazer o corpo, depois eu volto a falar sobre a manga para vocês, tá? Então, aqui para vocês fazerem a parte do corpo, tá? Da blusa, vocês vão amarrar o fio aqui no mesmo lugar onde eu amarrei para fazer a manga, tá? Aqui assim. Ok, então aqui eu faço uma correntinha aqui mesmo, nesse mesmo lugar, faço um ponto baixo. Aqui no seguinte, faço um ponto baixo, uma, duas, três correntinhas. Vou pular um, dois, três. Aqui no quarto, um ponto baixo. Aqui no seguinte, um ponto baixo. É desta forma que eu vou seguir fazendo, tá? A volta inteira do corpo, ok? É só assim. Faço aqui três correntinhas, pulo um, dois, três, aqui no quarto, um ponto baixo, aqui no seguinte, um ponto baixo. Então, olha só, feito, né? Essa segunda carreira que é da correntinha, ponto baixo, correntinha, ponto baixo. Eu vou seguir fazendo normalmente aqui. Vou mostrar bem de pertinho. Vou seguir fazendo normalmente aqui, tá? E eu vou parar nesta carreira onde tem ponto alto, duas correntinhas. Ponto alto, duas correntinhas. É nessa carreira que eu vou parar, tá? Porque depois a gente vai fazer algumas diminuições aqui na carreira do ponto alto e também na segunda carreira, que é do ponto baixo e da correntinha. Ponto baixo, correntinha. É nessas duas carreiras que eu vou alterar, tá? Para ela poder ficar reta, ok? Porque se eu não fazer a mudança, tá? Ela vai ficar igual uma bata, né? Cada vez que você vai fazendo esse desenho, né? Quando você for fazer o próximo, ele vai aumentando, ok? Então, para não acontecer isso, eu tenho que fazer reto aqui, então eu tenho que fazer as diminuições nessas duas carreiras, tá?
Então eu vou passar para vocês como fazer nessa blusa mesmo, que como eu já tô terminando, olha só, por isso que eu falei para vocês, eu preciso de mais ou menos, né, alguns marcadores, tá? Ou alfinete, o que vocês tiverem aí, tá? Porque depois eu vou estar mostrando para vocês e, né, fazendo, ok? Então a gente vai fazer essa parte agora, tá? Que vai ser a mesma coisa. Então, faz de conta que você já fez lá o desenho, tá? Você vai parar aqui nessa carreira onde eu tô falando para vocês pararem, ok?